bicho, tio Gostudo Sagaz com vocês, vocês estão bom, fi? No vídeo de hoje trago pra vocês, galera, mais um vídeo de addons aqui pro nosso Minecraft 1.19 ponto oficial, belezinha? Bom, mano, hoje trago pra vocês mais um addon, e o addon de hoje que eu trago é de como virar o Kirby aqui no nosso Minecraft Bedrock, belezinha? Sim, mano, eu trouxe esse addon muito interessante aqui pra vocês, que eu sou muito fã do Kirby aqui, né? Eu achei esse addon muito parecido e muito da hora mesmo. Então decidi estar trazendo pra vocês, belezinha? Então desde já, o download vai estar aí na descrição se você quiser baixar. E se você estiver vendo no momento ao vivo, eu vou estar deixando o link pra baixar após o momento ao vivo acabar, belezinha? Então é isso, meus chuchucos. Deixa o like se você quiser e se você achar que eu mereço, belezinha? Então é isso. Sem mais enrolação, meus chuchucos. Vamos pro vídeo, velho. Bom, galera, basicamente, pra quem não conhece o Kirby, é basicamente um personagem de videogame aí, beleza? Ele também aí participa de um jogo chamado Super Smash, que tem o Super Mario, também tem o Sonic e também tem outros personagens, belezinha? Mas enfim, isso não vem ao caso, mano. Esse personagem é um personagem de videogame, mano, e ele tem umas habilidades interessantes, que ele consegue estar absorvendo qualquer pessoa que ele conseguir engolir. E esse addon, ele vai estar adicionando aqui essas habilidades, o que é muito bom, velho. Eu coloquei essa textura do Super Mario pra combinar, ficou bem bonitinho até, né? Mas enfim, vamos começar isso aqui, mano. Primeiramente temos essas animações aqui do personagem quando ele começar a correr aí, né? O seu personagem vai estar substituindo. A cor inicial do Kirby, mano, a original é a rosa, beleza? Só que no caso a minha skin, como ela usa uma roupa azul, automaticamente aqui o meu Kirby aqui ficou de cor azul, beleza? Você pode estar colocando aí vários tipos de cores. Vindo aqui na sua skin, como vocês podem ver, aqui já tem de várias cores. Eu vou estar colocando aqui, ó. Eu tenho vários skin packs aqui e tem vários de várias cores, beleza? Então você pode estar testando aí, tranquilinho? Vou estar deixando o meu mesmo aqui e vamos estar indo logo pra review. De habilidade que você pode estar tendo aqui com o Kirby é que ele consegue estar voando aqui infinitamente, beleza? E pra você estar ativando é só você estar pulando aí, mano, que aí você vai estar conseguindo voar. Ele consegue estar voando desse jeito aí, ó. Que é muito da hora, mano. E isso aqui é uma das habilidades dele, belezinha? Sua outra próxima habilidade, galera, é de estar absorvendo qualquer monstro que esteja aparecendo aqui próximo dele, belezinha? Deixa eu estar tentando achar aqui um, por exemplo. Esse poder basicamente serve pra quando ele estiver precisando aí de poderes, ele vai estar engolindo um monstro. E aí ele vai estar absorvendo o poder do monstro que ele engoliu. Só que aqui no Minecraft ainda não tem como fazer isso, beleza? Só que o princípio é basicamente a mesma coisa. Por exemplo, eu posso estar vindo aqui e posso estar sugando o poder desse golem aqui, velho, como vocês podem ver. Mas eu vou estar fazendo o seguinte: pra mim estar fazendo esse poder, eu tenho que tocar aqui nessa skill que tem aqui, beleza? E aí eu vou pressionar, mano. A gente foi derrotado por ele, galera, mas eu vou estar pegando aqui de novo. Vamos estar tentando de novo aqui, ó. A gente vai pressionar e aí ele vai estar abrindo essa boca aqui, ó. Nisso aí a gente vai estar conseguindo engolir ele. Só que ele é muito grande, então aparentemente não dá, velho. Então vamos estar fazendo o seguinte: vamos estar engolindo outro mob, por exemplo. Vamos tentar engolir aqui esse villager, velho. Eu acho que o villager tem como. Ou então a gente vai tentar naquele gatinho ali, ó. Eu acho que o gatinho dá, mano. Então vamos fazer o seguinte: a gente pressiona aqui, ó. E aí a gente vai estar conseguindo estar sugando ele, ó. Vamos estar chegando um pouquinho mais perto aqui dele, velho. Aí, ó, pronto, conseguimos engolir ele, mano. Aí aqui, basicamente o Kirby, quando ele faz pra absorver, é só você tá agachando que ele vai tá engolindo o monstro. Ou se você quiser soltar ele, você vai tá soltando basicamente uma estrela pela boca. Então eu vou tá mostrando pra vocês aqui, ó. Por exemplo, posso tá vindo aqui, deixa eu tá subindo aqui, ó. E vamos tá atacando aqui esse, deixa eu ver. Vamos tá vendo um mob que esteja aqui próximo, pra gente tá soltando essa estrela ali, ó. Por exemplo, a gente pode tá vindo aqui e pode tá soltando a estrela, velho. Deixa eu tá... Nossa, soltei aqui, só que bugou, mano. Vamos tentar de novo. Vamos tá engolindo esse gatinho aqui. Engoli o gato. E agora vamos fazer o seguinte. Ó, ali tem um coelhinho, mano. Bem bonitinho. Vamos tá soltando aqui, ó, essa estrela. Como vocês podem ver aqui, ó. Soltei. E meio que ele solta aquela estrela ali pra tá liberando o monstro que ele acabou de absorver, belezinha? Você pode tá fazendo isso aí. Ou então você pode tá engolindo. Vamos tá testando aqui o de engolir nesse villager aqui. Ele só precisa ficar parado, né, mano? O que é muito difícil. Mas aqui já era. Ele vai ter que sair daqui. Então vamos tá pressionando aqui, ó. Vamos tá só entrando aqui. Vamos ver se a gente consegue tá engolindo ele. Pronto, consegui engolir. Agora vamos tá saindo daqui, velho. Aí agora é só a gente tá apertando no shift que ele vai tá engolindo, ó. Deixa eu só mostrar pra vocês a visão como é que fica. Ó, que bonitinho, mano. Aí quando a gente agacha, ele vai tá engolindo aqui o monstro, belezinha? E aí ele vai tá absorvendo o poder. Só que no caso aqui, né, como o villager não tem poder, ele não vai tá tendo poder. Porque geralmente a habilidade que ele ganha é baseada no que o monstro tá usando. Por exemplo, se ele estiver usando um chapéu de guerreiro, ao absorver ele, você vai tá ganhando um chapéu de guerreiro. Deu pra entender mais ou menos? E aí, é isso, mano.
Uma coisa que também você pode estar fazendo aqui, mano, é estar voando com a estrela dele. Mas eu já vou estar mostrando pra vocês. Quando você entra na água, você vai estar ganhando um óculos de mergulho, beleza? Que é esse daqui que tem no próprio jogo do Kirby, que é muito da hora. Ele vai estar nadando aí bem bonitinho. E você pode também estar equipando a Elytra. No caso aqui, mano, eu tô com esse chapéu do Mario aqui, porque eu tô usando a textura do Mario. Então eu vou estar colocando aqui, ó, por exemplo, essa Elytra aqui, ó. E aí agora a gente vai estar podendo voar aqui em cima da estrela. Deixa eu estar mostrando pra vocês. Vou pegar aqui fogo de artifício e vamos estar ativando, ó. Deixa eu estar só planando aqui, calma aí. Aí, ó, é só a gente pressionar aqui que a gente vai estar voando na estrela. É igualzinho o jogo, velho. Vocês não fazem ideia, mano. É igualzinho o jogo e a gente consegue estar voando aqui em cima da estrela. O que é muito bom, belezinha? Aí, mano, deixa eu estar mostrando pra vocês aqui agora, engolindo de novo como é que fica. Só a gente tá pressionando aqui, ó. E como ele fica aqui desse jeito, com a boca aberta, ele vai tá sugando todos os monstros que tiver aqui próximo dele, belezinha? Bem interessante. Eu curti demais esse addon aqui, porque parece demais e tem a própria habilidade do Kirby, mano. Esse jogo é muito bom. Quem já jogou aí sabe do que eu tô falando. Engolimos aqui um village. Vamos tá soltando ali, ó, mano. Nossa, soltei. Agora ele vai vir correndo atrás da gente. Agora a gente vai tá caindo fora daqui, mano, porque senão ele vai tá matando a gente. Vamos tá só correndo aqui, ó. Vamos vir aqui, falou pra você, fi, falou. Falou, vamos tá só correndo aqui, vamos tá ativando aqui o nosso planificador e aí vamos cair fora daqui voando de estrela, mano. Olha só que massa, mano. Muito da hora, você pode tá usando pra tá viajando aí, vai ficar igual o Kirby aí e tá muito idêntico, velho, na moral. Basicamente é isso aqui que o addon vai estar adicionando, beleza? Se você quiser, o download vai estar aí na descrição pra você estar aí baixando, mano. E é basicamente isso. Espero de verdade que vocês tenham gostado, belezinha? Então é isso. Até a próxima, meus queridos. Mas bom, galera, vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se gostou, peço mais uma vez que apoie com um joinha, porque vai estar ajudando demais aí, beleza? Se inscreve no canal se foi a sua primeira vez aí, belezinha? Obrigado a todos vocês que assistiram até aqui, meus queridos. Então, do mundo dos mods, trazendo pra vocês mais um vídeo. Estou indo lá de volta pra casa agora, de Kirby Voador. Então é isso, falou meus chuchucos, e até o próximo vídeo. Fui, tchau!